Muito bem, amigos do Olhar TV.com. É, eu sou o Carlos Soares. Estou dizendo para você mais um programa, o Lado Bom de Alvorada. E para falar do Lado Bom de Alvorada, a gente está relembrando. É, aqui na década de 80, 90, acontecia as cortadinhas do Neão. É, as músicas aí dançantes, né? O pessoal costumava ouvir aí Renato dos Blue Caps, é, também as internacionais com Bob Seger. A gente ficou conhecendo então como as cortadinhas do Neão. A gente está aqui hoje, excepcionalmente, aqui na sede campestre, onde está acontecendo esse evento. E vamos ver com o pessoal, ver como é que funciona as cortadinhas, vamos conversar com o DJ da festa também. Vamos mostrar pra você o Lado Bom do Alvorada e relembrar um pouquinho dos anos 80 e 90, certo? Me acompanha então, venha comigo pro Lado Bom de Alvorada. Então com o nosso amigo DJ Amarildo. Amarildo, relembrando os velhos tempos e as cortadinhas do União. Seu recado pessoal do Lado Bom de Alvorada. Vem se divertir no União, todos os domingos a partir das 21 horas, a gente roda só o que é de bom, que foi e que sempre será na mente das pessoas. Só se divertir aqui, todos os domingos. Olha só que legal, Amarildo, a gente está aqui em cima, né? Hoje, excepcionalmente, a gente está aqui na sede campestre da Sociedade de União. E aqui eu estou vendo que antes a gente usava, no meu tempo, a gente usava vinil e tudo mais. Como é que funciona hoje aqui, Amarildo? Ah, hoje é só apertar botão, né? Só apertar botão e está tudo bem. Programar legal, né? A gente tá vendo aqui a imagem nossa, né? O computador ali mandando as músicas, mas a música, a emoção continua a mesma, né? Lógico. A nossa mensagem é fazer com que o pessoal relembre as músicas que fizeram sucesso no passado e hoje transmitir para eles e eles dançam lá embaixo, se divertem. Muitas pessoas vêm aqui, pedem as músicas pra gente. Claro. E a gente vai procurando sempre atingir o pessoal com a música, né? Relembrando sempre. Olha só que legal, né? E as músicas a gente escuta, né? Ficou conhecido como as cortas cortadinha do União, as cortadinhas de Alvorada. Fala mais pra gente como é que funciona o lance, a cortadinha. É, a cortadinha foi uma moda, né, que inventaram aí, de uma dança, né, que é a famosa cortadinha. E aí teve uma influência muito grande das músicas. Música, o estilo da música, que é chamada cortadinha, né, que é esse estilo mais country, mais calmo, né. Olha só que legal. Então você que nos acompanha aí pelo site olhartv.com, cadastre seu e-mail com a gente vai informar para vocês os dias, os horários onde vai estar acontecendo as cortadinhas, né? Pra gente relembrar as cortadinhas do Neão. Vamos acompanhar as imagens então. É isso aí, né? A gente tá acompanhando o pessoal dançando aqui, né? O pessoal fazendo, dançando aquela cortadinha no Leão. Dá uma olhadinha nas imagens aí. Olha só. Fica aí, então o convite para você relembrar os velhos tempos, né? Relembrar então as cortadinhas do Neão, relembrar os anos 80, 90. Toda a galera de casa, você que nos acompanha aí no olhartv.com, né? Você ligadinho no nosso programa Lado Bom de Alvorada. Vem para cá então, vem pro Neão também. Vem matar a saudade com a gente. Muito bem, estamos aqui com o Giba, então Giba também, um dos DJs da casa aqui. Giba, relembrando com o pessoal. Muito bom, demais, maravilha esse trabalho novo que está sendo feito aqui através do Carlos, vocês todos aí que estão nos assistindo. E o convite está aberto, né? Todos os domingos, esse clima legal demais, sempre a partir das 21h30, todos os domingos. Trabalho alternativo, pista de dança, pessoal com gente bonita, inclusive você que está aí nos assistindo, venha todo domingo com a gente. Comigo, Giba, Carlos, Serginho, que está na filmadora, e o nosso DJ Amarildo aí, o pai de todos. Um abraço para vocês todos aí. Muito obrigado, Carlos, pela presença aí. Faz uma pergunta aí? Maravilha. Olha só, né, que legal. Giba, hoje a gente está aqui na sede campestre, mas geralmente a festa acontece lá na sede social, né? Todos os domingos, na sede social. Hoje, especialmente, a gente está aqui na sede campestre do Galpão do Neão. Mas, confirmado, é na sede social, na Parada 50. Sejam bem-vindos. Ok, obrigado, Giba. Vamos acompanhar, então, mais um pouquinho da cortadinha.
só que legal, né? É. Isso aí então as cortadinhas do Neão, tá certo? Eu vou pro rápido intervalo comercial e volto já com todos vocês. Pessoal, aqui é o Teddy Correia do Grupo Nenhum de Nós, junto com vocês no olhartv.com. Do lado bom de Alvorada. Oi, gente! Olá, amigos do olhartv.com. É verdade. Sou Luana Soft, uma quase mulher. Estou no lado bom de Alvorada. Olá, amigos do olhartv.com. Eu sou a Luca e estou aqui com vocês no lado bom de Alvorada. É isso aí. Muito bem, estamos aqui então, né, com o Edson Roman. Ele que é um grande incentivador, ele que está, né, reativando, né, relembrando, fazendo o pessoal relembrar essa festa aí. Fala pra gente um pouco mais das cortadinhas do Neão. Isso é uma festa que já acontecia há uns 10, 15 anos atrás, que eu e uma parte do Neão quis trazer de volta. Nós conseguimos trazer, conseguimos reativar o salão do fundo. Hoje, excepcionalmente, estamos aqui no Galpão do União. Né? Pretendemos voltar para o salão antigo, que já é uma tradição dentro de Alvorada. Tá? E como tu disse, é uma das coisas boas de Alvorada. Os anos 80 estão de volta, estão de volta dentro do União. Olha só que legal. E o Edson, então, está, né, aí tomando a frente, tomando essa iniciativa de reativar essa fé, reativar a sociedade União aí, pessoal. Né? Você que nos assiste em casa. Então, vou convidar o pessoal de casa para participar com a gente. Então, Edson, olha lá. Olha, todo pessoal que gosta de um pouquinho de música antiga, que gosta desse tipo que tá rolando de música agora, de ABBA, de BTS, que gosta de bregas, venha pro União, e aqui só roda música boa. Olha só que legal, né? E a gente tá aqui relembrando. Vamos ouvir mais um pouquinho, então. Thank you.
aqui com o Raul, né? O Raul que é responsável aí pelo refrigerante gelado, agurizada, Raul, faz aí, né, o seu comercial pra galera de casa lá. É, que a gente tem a cerveja gelada, que trabalha a Copa do União, com a colaboração do União, com o Luiz Bala ali na 48. E aí a gente faz a parte da Copa de toda a parte de... Como é que se diz? Que aí se usa muito a parte de alimentação. Toda União, né? Uhum. Olha só que legal, né? Então, pessoal, vem pra cá, se diverte, dança, relemos o velho tempo e ainda tem uma cerveja bem gelada, é isso? Tem, aí o que achar que tá faltando é só pedir, a gente refaz, compra e bota na próxima. A questão é se sentir em casa. Olha só que legal, né? Então vem pra cá, dançou, deu sede, é só procurar o Raul aí, que ele vai com certeza aí matar a sua sede e dançar com você também, né? Eu sei que ele também é um pé de valsa, é isso, Raul? Ah, nem tanto, eu prefiro mais escutar. Olha só que legal, vem pra cá você também então, vem pras cortadinhas do União, tá certo? A gente encontrou aqui, encontramos o Eduardo, ele também tava ali fazendo um pezinho. Eduardo, convidar o pessoal de casa a participar aqui com a gente. É, venha participar das festas dos anos 80, anos 90 aí, alguma coisa da Jovem Guarda, né? Que venha curtir aqui no União com nós, que a festa é muito boa aqui e é isso aí, né? Olha só, né? Você que tá em casa aí, quiser dançar, só vem pra cá procurar o Eduardo fazer um pezinho. Fazer um pezinho no União. Aqui, festa muito divertida, segurança, cerveja gelada, é isso aí, né, cara? Muito bom, né? A gente continua aqui no lado bom de Alvorada. É isso aí, continue ligadinho na programação, né? E pra matar a saudade, então, relembrar os velhos tempos, olha só, né? Rock Chocolate, anos 80, 90 pra você. Vem participar você também, é, vem pra cá, vem pras cortadinhas do União. Olha só, e quem também tá fazendo um pezinho aqui é o Heraldo. Heraldo também participando aqui da Sociedade União. É, eu também convido o pessoal de casa pra vir aqui participar dessa festa bonita e maravilhosa aí. Sempre participando aí, agora que a gente está na sede de Campinas, mas também acompanha lá na sede social, é isso? Todos domingos. Olha só que legal, faça como o nosso amigo Heraldo também, vem pra cá, vem pras cortadinhas do Neon. É isso aí, né? Aí a gente tá aqui com o Anderson também participando da festa. Anderson, relembrando os velhos tempos, então? Isso mesmo, pessoal. Vamos aparecer aí, voltar, relembrar os anos 80, 90, curtir essa festa junto com a gente. Vem pra cá. É isso aí, né? Vem pra cá, então, você também. Vem dançar as cortadinhas do Neon. Isso, mano. Muito bem, estamos aqui então com a Viviane. A Viviane também que dançava com a gente nos anos 90. Viviane, relembrando os velhos tempos aqui na União. Como sempre, faz bastante tempo já que a gente voltou, né? União estava um tempo parado, graças a Deus retornou. A Alvorada está aí. Eles estão tentando fechar, mas eles não vão conseguir. E o pessoal aqui é todo do tempo antigo e o pessoal novo também. Então a gente está tentando passar aqui o cortadinho. Não vai ser só na Alvorada. Apesar que em Porto Alegre o pessoal estranha muito isso, né? Então a gente está tentando assim resgatar o pessoal de casa, trazer a geração nova. Isso é uma coisa muito boa, mas bem para todo mundo, né? Uhum. Olha só que legal. Às vezes a gente sai, a gente vai pro litoral, pra praia, e quando começam as músicas, a gente começa a dançar e o pessoal lembra, ah, esse pessoal é da Alvorada só por causa do cortadinho, é isso, né? É, é verdade. Essas músicas aí não tem, né? São eternas, tu vai estar com 80, 90 anos e não vai ter como esquecer uma coisa dessas. Olha só que legal. Viviane, vamos convidar o pessoal de casa, o pessoal que acompanha lá do Bom de Alvorada, convidar eles então pra vir participar com a gente aqui. Bom, gente, é isso aí que vocês estão ouvindo. As músicas são muito boas mesmo e tem que vir participar porque o ambiente é familiar, não tem tumulto, o pessoal é toda gente boa, as músicas são maravilhosas. Olha só que legal, né? Eu vou ver se eu lembro como é que dança também, tá bom? Vamos tentar então daqui a pouquinho. Continue aí, do lado bom de Alvorada. Muito bom relembrar os velhos tempos, né? É, aqui você então tá acompanhando as cortadinhas do União. É, a gente matando saudade aqui, né? Eu também fiz meu pezinho aí, meio enferrujado, mas aconteceu, tá certo? Vou deixar você com suas imagens então. Prometo a você, na semana que vem eu volto com mais festa, mais cortadinha do União pra você, tá bom? Continue com as imagens aí, a gente volta semana que vem. Tchau, tchau!
moçada, nós somos o Nenhum de Nós. Junto com vocês no olhartv.com, o lado bom de Alvorada.